Bom dia, gente, tudo bem? Hoje é sábado. Eu não sei o dia exato. Vamos olhar, porque estamos perdidas, sim. Dia 28 de março. Ai, gente, meu aniversário está chegando. E eu queria fazer hoje meio que um dia de beleza. Eu tô assim, mantendo, na medida do possível, minha rotina de trabalho e de coisas normais, assim, do dia a dia. Mas claro que a parte da beleza anda sofrendo um pouco. Por exemplo, minha manicure já parou, meu salão, tudo, né, que eu fazia, tá fechado. Então, tô tendo que me virar. Só que é aquela coisa, né? Tipo, você tá em casa, sem fazer nada, dá aquele desânimo. Mas hoje vamos mudar isso. Falei, eu acho, no último vídeo, que eu acabei dando um gato na unha, assim. Repassei uma camada do esmalte e o extra brilho pra conseguir usar. Mais uns dias, mas ontem não teve como, acabei tendo que tirar. E muito triste, uma unha quebrou. Olha isso, que dó. E essa daqui do dedão também está prestes, mas vou fazer o possível. Vou passar, às vezes, de passar o esmalte e tal, ela dá uma segurada, porque senão ela fica enganchando nas coisas, sabe? Enfim, aí eu pensei em fazer aqui e mostrar pra vocês as coisas que eu vou usar. As coisas que eu estou usando são bem antigas de produto de unha e tal, porque, como eu disse, eu faço unha no salão normalmente. Então, são coisas que eu usava, sei lá, anos atrás, quando eu fazia em casa, ou de vez em quando eu tenho que fazer em casa, mas é muito raro, porque faz um tempão que eu tô fazendo no salão. Então, eu vou mostrar as coisas que eu gosto de usar em casa. Uma dica boa, eu até falei no último vídeo que eu passo azeite no cabelo e tal. Eu gosto de passar azeite na cutícula, também acabei de passar, porque tinha um pouquinho no pote que tava lá no banheiro. E eu adoro para hidratar a cutícula, eu não sei, eu acho que até pra unha é bom. Mas enfim, vou mostrar aqui pra vocês os produtos que eu vou usar. E se vocês tiverem dicas também, deixem aí nos comentários. Ainda que assim, provavelmente eu não vou comprar nada nesse meio tempo. Porque até loja de cosmético e tal, tá tudo fechado. Então eu tô usando só o que eu tenho em casa, sabe? Até meus esmaltes, a maioria tá meio grosso, porque, como eu disse, faz tempo que eu não compro. Só comprei aqueles lá da Risqué, mas são muito escuros. Eu tenho dificuldade de passar esmalte escuro sozinha. Vai ser só assim, o último caso. Então deixa eu mostrar aqui. Gente, como eu tirei o esmalte ontem, eu acabei passando já algumas dessas coisas. E tirei um pouquinho de cutícula, mas bem pouquinho, porque eu não gosto nem de tirar cutícula. Então, assim, só empurrei o que tava muito pra fora. Eu tirei porque minha cutícula é super fininha. E eu acho que não há necessidade de ficar tirando. Na verdade, minha manicure sabe que eu odeio tirar cutícula. Eu evito, assim, ao máximo. Aí, eu gosto de usar uma lixinha dessa, assim, pra tirar, sabe, as ondulações e tal. E às vezes parece que a unha fica meio que descamando. Isso daqui ajuda a tirar. Então eu sempre gosto de usar uma dessas. Eu amo esse óleo fortalecedor aqui de unha da The Beauty Box. É super cheirosinho, gostoso. Ele tem uma. Um pincelzinho, sabe? Deixa eu tentar mostrar. Cadê minha unha aqui? Nossa, que ângulo maravilhoso. Ó, aí sai o olhinho. E ele é bom pra cutícula também, pra tudo. Adoro. Esse daqui também, eu acho ele bom, assim, não sei dizer se dá muito resultado. Porque, como eu disse, eu faço unha no salão e tal. Então, eu nunca usei muito ele várias vezes e tal, a ponto de saber se dá resultado ou não. Mas eu acho que, sei lá, atrapalhar não atrapalha, sabe? Então eu uso esse liquidinho aqui, fortalecedor de unha, espero secar. Aí eu uso essa base niveladora da Risqué, que inclusive tá meio velha, talvez eu precise comprar uma nova. Eu vou usar hoje esse esmalte aqui que eu acho lindo, taça de cristal da Dylos, que é clarinho, é fácil de passar e fica bonito sempre, acho chique essa cor. E por cima o extra brilho da Risqué, que eu já falei várias vezes que eu amo também. Então é isso, vou fazer. Já já eu mostro pra vocês, mas assim, não vai ficar lindo. Mas vai quebrar um galho. Gente, eu ia mostrar minha unha pra vocês. Vocês estão vendo isso? Minha mão tá tremendo. Deu um raio agora, uns minutos atrás. Sério, o Romeu também, tadinho. Eu coloquei até o celular pra carregar, porque não para de cair a energia. O Romeu veio até ficar aqui comigo. Todo almoadinho, tadinho, porque ele ficou uns 10 minutos tremendo. Sério, eu assustei muito. E eu tava mó feliz, assim, tipo, nossa, que dia gostoso, chuvinha. Sério, nunca assustei tanto na minha vida. Olha isso, minha mão. Mas enfim, queria mostrar a unha.
Eu vou ter que jogar fora o esmalte, porque deu pra usar hoje, mas ele tá bem grosso. Enfim, tem que lembrar a próxima vez que eu for na farmácia. Ó, o vizinho tá ali também gravando, porque ele também tá indignado. Ah, a luz assim ficou um pouco melhor. É que minha cara tá zoada. Mas ó. A cor é linda, mas eu vou ter que lembrar. Eu tô fazendo uma listinha, assim, já de coisas que eu vou precisar comprar quando eu for na farmácia. Aí eu preciso lembrar de pegar um esmalte clarinho, assim, fácil de passar. Um extra brilho. E eu vou anotando o resto. Meu coração tá na boca. Sério, eu achei que ia acabar o mundo. Que eu vi, assim, cair nos dois raios, tipo, um em cima do outro, parece. Não sei, deu dois estralos muito grandes. E eu vi, assim, a luz caindo. E o barulho, nunca ouvi um barulho tão alto na minha vida. Aí eu falei, mano, só falta a gente aqui de quarentena, ainda vai acabar o mundo. E eu vou morrer solteira. Sim, esse tipo de pensamento passa na nossa cabeça quando o mundo está acabando. E bom, eu vou aproveitar, torcer pra termos energia e tal, que eu queria muito, sabe? A hora que eu vi aquela essa chuvinha, falei, gente, que dia perfeito. Vou fazer um dia de beleza, fazer uma hidratação no cabelo, ver série, descansar. Ai, meu amor, você quer subir aqui e aparecer? Para de coçar, então. Será que ele já tá pronto pra descer? Acho que ele quer brincar, na verdade. O brinquedo dele tá aqui. Bom, então, vou tentar fazer um dia de beleza. Quero fazer uma máscara no rosto, uma máscara no cabelo. E aí, eu vou mostrar tudo pra vocês, porque, assim, estou precisando desse momento, desse carinho comigo mesma. Já acendi umas velinhas aqui, tô preparando meu ambiente. Eu vou usar essa máscara aqui no cabelo da La Brisa, que ela é bem potente, é boa. Aí primeiro eu vou usar essa máscara que faz um detox e que faz uma esfoliação. E aí depois que eu tirar e tal, eu vou usar a Bom Dia Diva pra meio que recuperar e fazer uma massagenzinha pra desinchar. Gente, isso aí, bem gata. Aquela coisa que você faz já pra espantar o crush, né? Eu acho que nenhum crush assiste meus vídeos, então não tem esse problema. Passei a máscara da L'Oréal, que eu adoro, pra esfoliar. Inclusive, acabou, preciso comprar uma nova dessas de detox e tal. Se tiverem dicas, deixa aí nos comentários. E eu adoro colocar esse negócio. Não é necessário, mas eu sinto que penetra mais. Não sei se é psicológico, mas eu sinto que é melhor. E tô indo lá pro quarto ver uma série ou vídeo, sei lá, ficar uns 20 minutinhos, depois eu tiro tudo. Gente, queria pedir desculpa pelo ângulo que eu tô colocando vocês aqui. Mas é porque o tripé que normalmente eu coloco, que fica aqui, tá lá embaixo que eu tava tirando foto, e ele está na chuva. E eu não vou pegar ele na chuva. Ó, gente, eu sequei meu cabelo daquele jeito que eu mostrei pra vocês e fiz um coque. Aí ele já fica meio com umas ondas, tá vendo? Mas agora, só porque, sei lá, eu quero dar uma arrumada e amanhã eu quero gravar e tal, vou fazer um babyliss. Mas eu tô fazendo, tipo, uma vez por semana só. Eu sempre passo um olhinho no final. Eu tô gostando bastante desse da Native Spa. Que eu acho um bom custo-benefício. Não é super barato, mas também não é caro. E tá vendo como ele é bem liquidinho? Eu acho que ele rende bastante. Tanto que eu acho que eu uso ele muito. E ainda tá assim na metade. Aí eu solto um pouquinho com os dedos. E aí fica essas ondas mais largas, assim. Que eu gosto. Fica meio escova, sabe? Gente, olha isso, só de fazer
Eu sei que parece bizarro, mas é que eu tava super inchada. Não sei se... Bom, é que eu acordo já muito inchada. Mas só de fazer a máscara e tal, passar um pouco do rolinho aqui, ó. Olha como meu rosto já desinchou. Tipo, já ficou mais fino e definido aqui as maçãs. Eu tava me sentindo uma cara de bolacha, sério. Até ontem. Tô chocada. Bom, gente, outra coisa que eu amo fazer de domingo, que faz parte da minha rotina, é fazer meu momento espiritual, assim, eu acendo incenso, a velhinha, eu tiro meu tarô pra semana e organizo... Ai, minha meia aqui. E organizo a minha semana também. Então, isso que eu vou fazer agora. Eu sempre anoto as coisas nesse caderno, que é um planner da Tilibra. Vende em supermercado e tal. E agora eu uso pra isso, como eu tenho... Ai, sujou aqui. Como eu tenho o da Pay-Per-View, esse aqui eu comprei antes de chegar, o meu da Pay-Per-View. Eu já tinha comprado, mas ainda não tinha chego. Ai, cadê? Aí eu uso o da Pay-Per-View pra organizar meu dia a dia e uso esse pra anotar as demais coisas. Pausa pro meu look do dia. Que arraso. Eu tava com a camisolinha, né, com essa daqui listrada. Mas ela tava suja, gente, eu não sei o que acontece. Eu tenho o dom de me sujar quando eu como, assim, quando eu menos espero. Ela tava suja de café na gola inteira, eu não sei como, porque eu nem lembro de ter derrubado café. Mas provavelmente eu estava com sono e não percebi. Aí eu tive que trocar e aproveitei que hoje tá friozinho, eu coloquei esse pijama que é imenso. E é uma delícia, muito gostosinho. Ele é da Jogê, mas muito antigo. Deve ter uns 10 anos, pelo menos, acho que uns 15, sei lá. Ele era da minha avó, pra vocês terem noção. Eu só mandei trocar o elástico, porque antes ele não parava. Aí ele continua bem larguinho, mas um larguinho perfeito pra pijama, né? Porque pijama apertado ninguém merece. Ai, amo, amo, amo ele. E óbvio que eu tô com meia, minha meia do Harry Potter e chinelo. Porque eu vou descer e eu não gosto de ficar andando lá embaixo com a minha meia, senão suja muito. E é isso. Vou pegar alguma coisinha pra comer agora. E provavelmente vou finalizar o meu dia por aqui. Vou ver série depois, descansar. E eu tô super animada que amanhã é segunda. E eu vou poder me arrumar de verdade, assim, fazer uma maquiagem, trocar de roupa, colocar uma roupa bonitinha. Porque assim, é uma delícia ficar de pijama, mas é uma delícia se arrumar também, né? Tô com saudade disso. Mas eu não justificava, eu não tinha nenhum motivo pra me produzir hoje. Então eu vou deixar pra amanhã. A gente aproveita um pouquinho de tudo. Então é isso. Não sei se eu... Provavelmente vou finalizar esse vlog por aqui, que eu quero deixar ele separado só com essas coisas de autocuidado e tal. E aí amanhã eu vou começar a gravar da semana normal. Então, beijos e até a próxima.